Moradores da rua Erotides Bulhões. A gente vai chamar agora a patrulha da comunidade para mostrar esse problema na rua Erotides Bulhões. Isso lá em Mangabeira. Que procuraram a patrulha da comunidade e eles pedem que os bueiros da via sejam consertados. Jacelina esteve lá, aqui na patrulha. O povo chamou. E a patrulha comunidade? Chegou! Você deve estar pensando, Jacelina tá numa mata. Olha a folhagem. Pois não é numa mata não, minha gente. É aqui na rua Erotides Bulhões Pinheiro, no bairro de Mangabeira. Olha como é que tá a situação aqui. Os moradores já não aguentam mais. Isso aqui é uma boca de lobo, Samuca, que a Cagepa não resolveu. Há um ano que tá esse problema. Há um ano? Há um ano que tá esse problemazinho aqui. E ninguém resolve, ninguém fala nada, ninguém reclama nada. O pessoal tudo botando esgoto para onde não deve botar. Olha o cheirinho que tá aqui, ó. Seu Deco, o negócio fede aqui, viu? Fede, e muito. Além dessa boca de lobo, ainda tem outro buraco ali. Mostra ali, Cildo. Se cair um menino dentro, acabou-se. Pode ver como é que tá aqui a situação, ó. Cheio de pau velho dentro. Olha como é que tá aqui. E a sorte é o povo que sinalizou, porque se não fosse o povo sinalizar, tava a gente caindo aí dentro. Já caiu muita gente aí dentro desse buraco. Já caiu um carro aqui dentro, colocaram esses ganchos aí dentro aí para não cair dentro aí. E ninguém resolve nada. Já ligaram pra Cagepa? Já ligaram já várias vezes. O que é que eles dizem? Disse que vem só olhar, mas até agora nem vieram nem olhar porque tá aí nesse motivo. Outro dia uma senhora caiu aí, a gente ajudou ela a tirar o carro. E o prejuízo é grande. O prejuízo é grande, a bandeira do carro lá em frente, o pneu, perdi um pneu. E ninguém resolve. Ninguém resolve. Olha, vamos pedir aqui à Prefeitura Municipal de João Pessoa que venha limpar o mato e a Cagepa que venha resolver esse problema. Olha só, é um triângulo de buraco. O primeiro tá aqui. Mostra o segundo aqui, Cido Júnior. Olha o segundo. E o terceiro é pior ainda. Mostra o terceiro ali na frente, Cido Júnior. Ô, patrulha comunidade, a gente já chegou aqui. Ô, Prefeitura de João Pessoa, ô, Cagepa, ajuda a gente. Ei, nesse caso aí, eu acho que é a Cagepa. Nesse caso aqui, atenção, Cagepa. Quando a gente mostra aqui, eu quero agradecer, não sei se é Marcos da Cagepa, não é? A turma, a equipe de operacional. Atenção, a equipe operacional aí da Cagepa, por favor. Eu queria até saber do nome. O nome da equipe, do diretor de operações. Tu entendeu? Sabe por quê? Porque eu queria, como eu costumo dizer, agradecer, parece que é Marcos. Muito obrigado, Marcos, pelo que você atendeu, porque é justo, é bacana isso, né? Haver essa interação. Então, Cagepa, resolve, é na rua Erotides Bulhões, lá em Mangabeira, tá bom?